Olá pessoal, tudo bem? Aqui é o David do blog e também do canal Finalidade Digital. Bom, no vídeo de hoje eu vou te trazer uma dica bem legal. Essa dica é para você que tem canal no YouTube e eu vou te ensinar como criar GIFs animados a partir dos seus próprios vídeos no YouTube. Então é interessante que você que tem um canal no YouTube aí, de repente você quer divulgar os seus vídeos, né? Vai, de repente vai mandar um e-mail aí para o público que te acompanha aí. Quer mandar um e-mail avisando que tem um vídeo novo no seu canal. Aí você pode colocar o GIF animado, né, no e-mail ali, aí atrai mais pessoas, bota 2, 3 segundos do vídeo ali, né, um trechinho do vídeo, faz um GIF animado, tipo um banner, daí a pessoa vai ficar curiosa, vai querer clicar no banner, então chama atenção. Ou pode de repente publicar no seu blog, se tem um blog, que aí coloca o link lá pro esse GIF animado, coloca o link e a pessoa vai redirecionada para o vídeo completo do que estava no GIF animado ali, né, que você estava se referenciando. Então é bem interessante essa estratégia de GIF animado. Então como é que a gente faz isso? Então eu vou aqui no YouTube aqui, vou pegar abrir um vídeo qualquer aqui, vamos só para exemplo, vou pegar, selecionar aqui na barra de endereço que é a URL do vídeo, Ctrl C, seu teclado aí, aí eu venho aqui, volto aqui, lembrando que o site ele é gifs.com aqui, tá? Ou pode botar gifyoutube.com, assim, ó. GIF YouTube .com, daí ele abre aquilo ali, ó. Daí você sabe, pô, já bota gifs.com. Então vem aqui, colo a URL do vídeo que eu quero fazer, criar o GIF animado. Então já está carregando para nós aqui o vídeo. É interessante que você faça com seus vídeos, tá? Não vai pegar qualquer vídeo aí, criar, de repente tem vídeos com direitos autorais ou imagens aí. Então você faça isso com seus com seus próprios vídeos. Aqui eu só peguei um videozinho de exemplo. Então lá, aqui ele já abriu o vídeo, ó. Aqui ele mostra a barra toda, amarra tudo aqui do tempo do vídeo. Esse vídeo tem 33 segundos, é um vídeo pequeno. Então eu quero a partir dele criar um GIF de 2, 3 segundos. Então o que que eu faço? Aqui um GIF animado geralmente se coloca sem som, né? Então já pode deixar aqui, ó. Ó, o som a gente já tira. E aqui já selecionou aqui, ó, alguns segundos. Se eu quisesse só os 2 primeiros segundos, então eu clico aqui, ó, num até no 2 segundos, ó. Então, só ajeitar aqui um pouquinho menos aqui, ó, ficou 2,7 segundos, ó, dos 33 ele pegou só 2,7. Se quiser pegar só 5 segundos, vamos até, arrasta até nos 5 segundos, os primeiros 5 segundos, ó. Ou se não, eu posso arrastar para o meio tudo aqui e selecionar uma parte aqui do vídeo aqui, de repente menos segundos aqui, ó. Vamos ver aqui. Vou botar um pouquinho mais para cá. Deu questão de 2 segundos e pouco, ó. Eu vou pegar só este trechinho aqui. Vou botar um pouquinho, aumentar um pouquinho aqui, pronto. E agora eu posso ainda fazer algumas modificações. Clicar aqui em Caption. Eu posso inserir uma letra aqui, vou botar uma coisa que gere curiosidade. Olhe o que aconteceu. Opa. Olhe o que aconteceu. Daí eu posso trocar fonte, né? Outra fonte aqui. Tem várias fontes aqui, ó. Eu vou deixar aquela que estava lá, Impact. E a cor, eu posso trocar a cor, vou botar a fonte amarelinha aqui. Bottom, aqui é a posição do texto ali, vai ficar lá em cima, no centro. Ou de repente lá embaixo, ó. Vou deixar essa aqui embaixo mesmo pra ver. A border, eu posso aumentar aqui, ó, vai ficando mais o preto, a borda preta ele vai aumentando, ó. Vou deixar no padrão ali que vem 2. Alto é a cor daquela borda ali, ó. Pode ser vermelha. Deixar preta, como já estava preta, deixar preta. A opacidade, para ficar mais transparente ou não, a letra, ó, vai sumindo, fica bem fraquinha. Deixar ela bem forte assim mesmo. Então, aqui pode deixar igual, porque aqui é quadro por quadro, não vamos botar no vídeo todo. Ou se der selecionar o início.
de que quadro até quadro ela vai, de que tempo até que tempo ela vai aparecer aquela caption aqui nessa mensagem. Lembrando, se eu quiser apagar, eu venho aqui, ó, clico na lixeirinha. E ali acho que é duplicar, né? Então eu ainda posso botar meio que de lado. E ainda depois aqui tem a parte de adicionar a animação. Só que se eu adicionar a animação, eu não vou poder salvar aqui nessa versão gratuita. Então, e também nem cadastrei e-mail, nada aqui. Então eu vou, não vou usar nenhuma animação nessa palavra. Vou deixar só ela assim mesmo, simples assim mesmo. Então vou clicar aqui em Save. Pronto. Tem outra opção aqui, ó, sticker. Aí tem esses desenhinhos aqui, ó. Tem alguns até que é animado. Vou botar um que esteja parado aqui. De repente botar animação não vai dar certo. Vamos colocar nesse aqui, este aqui. Ó. Esse desenho aqui eu posso. Vamos clicar aqui, diminuir. Botar aqui no meio, sei lá, em qualquer lugar. Então, ó, eu posso diminuir a opacidade, ó. Fica bem mais fraquinho, mais transparente. Tipo uma marca d'água, né? Pode adicionar animação nisso aqui também, mas daí se eu adicionar animação não vai dar para nós salvar aqui depois. Então, daí, então vou só botar ele fraquinho assim, sem animação nenhuma, ele fica paradinho fixo ali. Salvou. Vamos voltar lá, clicando aqui, ó, volto nas opções, crop. Aqui é o vídeo todo, eu posso selecionar só alguma parte, ó. Só quero que essa parte aqui exclui, então vai ficar só o que está em acesa aqui. Eu posso mexer aqui, ó. Então o resto que vai ser excluído, vai ficar só essa parte aqui agora. Vamos clicar em Save. Pronto, ó, o resto excluiu, só aquela parte nova que eu selecionei. E essa outra opção aqui, ó, Padding, Padding, não sei como é que é. Daí ele coloca essa borda preta que ele botou 100, a borda de 100 e borda de 100 aqui. Ele, antes não tinha no vídeo, agora tem, ó. Se eu quiser a borda de cima, onde posso botar mais fininha. Ó, vou diminuindo aquela borda lá em cima. Se não quiser que tenha aquela borda, deixa o zero, que é o padrão ali, ó, zero. Embaixo deixa o zero também. Se quiser botar uma borda em cada lado, pode botar também, ó. Bota 10 aqui, bota 10 embaixo também. Ó, ficou uma borda preta ali embaixo. E aqui embaixo a gente pode escolher a cor, vamos ver. Ó, pode escolher, pô, tá um vermelho aqui. Ó, vermelho do lado, não é destaque. Salvar. Pronto. Blur. Clica nessa opção aqui, blur. O que que faz aqui? Ah, aquela desfoca, ó. Desfoca a imagem, posso diminuir aqui. Só quero que aquela área ali vai ficar desfocada, ó. Você percebe que aquela área fica desfocada na hora que passa, ó. Só esse trecho aqui, ó. Clicar em Save aqui. Rui aqui, Rui, não sei como é que é isso. Ó, ele ficou um tom, mudou tom de cor aqui, não sei como é que ficou. Ó, vai mudando tom para outras cores, ó. Mudando os tons de cor aqui, mas isso aqui não vou colocar. Vamos deixar delete aqui. Deixa como tá ali. Inverte. Ó, inverte as cores. Aí tem tempo inicial, tempo final que ele vai. De que tempo até que tempo que ele vai ficar invertendo as cores. Mas não vou botar, então deixa ali, volta. Voltando, saturação já foi. Saturação, ó. Posso diminuir a saturação também. Aqui é alguns efeitos que vai aplicando, né? Se não quiser, eu volto aqui, delete. Posso voltar, eu clicando delete. Flip vertical. Ó, vai mudar na horizontal. Você percebe que os cachorrinhos correm daqui pra cá, né? Da direita pra esquerda. Se eu clicar aqui, olha. Agora eles correm daqui pra lá, ó. Ele inverte horizontalmente o vídeo. Ou se não, inverte verticalmente. Eu posso clicar aqui, ó. Ó. O vídeo ficou de cabeça para baixo. Então, nenhuma das opções eu vou mexer. E tem outra opção aqui, flip horizontal, flip vertical, já a gente já mexeu, né? Então tá, volto aqui, delete, não precisa mexer. Então as opções são essas. E tem a saturação, então é todas são essas opções aqui, ó. Você pode mexer. Aqui embaixo não, porque aqui é coisas futuras, né? Experimentos futuros que eles vão repetir, vão colocar mais adiante. E isso aqui não, a gente não vai mexer nisso aqui agora. Então feito isso, a gente já fez o nosso GIF animado, bem simplesinho aqui, rapidinho, só para testar. Vou clicar aqui em Create GIF. Pronto, aparece aqui o nome do título, né? Adicionar tag, não precisa mexer nada disso. O som está desligado, tudo certo. Público. E eu clico então aqui agora em Next. Daí ele passa uma mensagem aqui, posso clicar no
Thanks, não, obrigado. Então ele já tá. Agora mostrou que ele tá criando nosso GIF animado. Agora já abri essa outra tela. Então ele vai. Uns minutinhos que ele tá carregando aqui, ó. Pronto. Ele já precisa alguns endereços, uns links aqui, mas é aqui, ó. Você vai vir nessa opção aqui, ó. Download. Clica aqui. Small 028 ou tamanho original. Vou botar o tamanho original. Clica aqui. De novo a mesma opção aqui. No, não, obrigado, né? Acho que é isso. Então a gente já clicou para download. Vamos ver se ele vai fazer download. Não apareceu o download. Vamos de novo ali. Original, clica aqui de novo. Pronto, agora foi. Agora aparece aqui embaixo, ó. GIF. Clico aqui, mostrar na pasta. Vamos abrir aqui a GIF 1. Deixa eu diminuir a tela aqui, senão tá aparecendo pra você. Pronto. GIF 1. Dá dois cliques aqui. Ó. Ó o GIF animado. A gente colocou aquele efeitinho, a letra, aquele desfocado. Só que aqui você percebe que fica a marca da água ali, é GIFs.com. Como é um programa gratuito, geralmente é assim, eles deixam a marca deles, né, o endereço para fazer tipo uma propaganda para eles, né. Como é gratuito, não tem como a gente retirar isso aqui. Então depois de ter criado o GIF animado, a gente vai salvar ele no computador, né. Você vai ficar com ele na sua pasta aí no seu computador. E daí, como você pode usar ele aí, de repente você tem uma lista de e-mails, quer mandar um e-mail para a sua lista de contatos, avisando que você publicou um vídeo novo lá no seu canal. É para botar no e-mail, dentro do e-mail, vai escrever o texto do e-mail, né? E coloca esse GIF animado, coloca o GIF animado, daí as pessoas vai gerar curiosidade, vai querer saber o que, que é esse vídeo completo. Daí bota aqui no GIF animado, coloca o link lá do vídeo que está lá no seu canal do YouTube, o vídeo completo, né? Então... E é bom, interessante, que você for estar criando o vídeo, ele pega uma parte bem interessante do vídeo, gere curiosidade, né? Selecione bem lá, bota 2, 3 segundos. GIF tem que ser curto, né? E sem som também, né? E também pode usar como um banner no seu blog, dependendo qual foi o vídeo, qual foi o assunto, pode botar como ou na barra lateral ou dentro dos artigos, ou então nas redes sociais, você pode colocar daí esse GIF animado onde puder colocar para divulgar ainda mais o seu vídeo lá no YouTube. Então essa é uma forma de gerar curiosidade e atrair cliques, né, para a pessoa clicar e querer ver o seu vídeo completo lá no seu canal. Então é uma forma de crescer as visualizações e também até ajudar a aumentar a quantidade de pessoas no seu canal, tá bom? Então essa é a dica de hoje. Se você gostou, tenho certeza que você vai deixar o seu like aí para ajudar nós aqui a crescer o canal. O canal é pequeno ainda, mas a gente quer crescer bastante ele ainda, se Deus quiser. E é isso, se inscreva no canal, deixe seu comentário também. E volta e vem, a gente está publicando mais vídeos aí sobre YouTube e assuntos relacionados. Então é isso aí, se você gostou, deixe seu like, inscreva-se no canal. E é isso, muito obrigado e até o próximo vídeo.